Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um react aqui do nosso canal. Vamos reagir a mais um vídeo do Lacombe. Fazia tempo que ele não postava vídeos. Gosto muito do estilo dos vídeos dele. Vocês também gostam, né? Gosto do estilo de jornalismo que ele faz, né? Estilo como ele fala. Nossa, é um dos melhores aí do Brasil hoje. Quero deixar os créditos ao canal dele. Pedir a você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se puder estar fazendo isso. Inscreva no canal, deixe o seu like, acione o sino. Não esqueça de, ao final ou no meio do vídeo, deixar o seu comentário, a sua opinião sobre o que está acontecendo e sobre o que vocês vão ver aqui no vídeo, né? Vamos lá juntos assistir sem muita enrolação. A ideia é que só haja uma ideia. O objetivo é que não haja oposição a quem está no poder. Se fosse possível, empurrariam o país a um modelo como o cubano ou o chinês, partido único. Quem agora está no poder adora o Estado e certamente se identifica com o fascista Mussolini, que dizia tudo no Estado, nada contra o Estado e nada fora do Estado. Os adoradores do Estado são defensores do controle social, da perseguição política, da censura. Eles sabem o que é democracia de verdade e a recusam e a desprezam, fingindo mal e porcamente que a defendem. É só prestar atenção no que dizem. Querem derrotar seus opositores de qualquer forma, por qualquer meio. Querem extirpar os selvagens, querem aniquilar aqueles que chamam de fascistas. E quem são esses? Os que defendem liberdade, os que querem um Estado enxuto. Não dá para ignorar o que os falsos democratas fazem, o que fez o deputado federal Glauber Braga. Ele expulsou da Câmara, aos empurrões e chutes, o integrante do MBL. Claro que eu não tenho nenhum apreço pelo MBL, mas defenderei até a morte que possa existir, que possa se manifestar livremente dentro da lei. Claro que eu defendo a qualquer um, mesmo quem pensa de forma diferente da minha, mesmo que defenda utopias, fórmulas que nunca deram e nunca darão certo, que possa se manifestar, se expressar, atuar politicamente dentro da lei. É assim a democracia. Ela exige tolerância, educação, elegância, respeito ao debate, ao contraditório, valores morais, éticos. Pelo jeito, o deputado Glauber Braga não sabe o que é nada disso. Além de ter agredido um integrante do MBL na Casa do Povo, no parlamento, ele também atacou outro deputado, o Kim Kataguiri. Defensor do nazismo. Seus colegas já foram defensor do nazismo. Defensor do nazismo. Pode ir lá. Entra com o processo. Entra com o processo. Eu só quero que você saiba o seguinte. Só quero. Defensor do nazismo. Ótimo. Grava ali. Eu só quero que você saiba o seguinte. Cada vez que eu estiver num lugar. E os marginais do MBL vierem querer intimidar, sabe o que vai acontecer? Vai ser, primeiro, baixa a mão. Baixa a mãozinha. O nome do partido do Glauber Braga já dá a ideia de uma contradição. Partido Socialismo e Liberdade. Dá para ter, ao mesmo tempo, socialismo e liberdade? E quando gente como ele agride,
bate, chuta, empurra, ataca, xinga, tudo isso parece ser por uma boa causa. É compreendido e, eventualmente, até estimulado. Assim trabalha a mídia tradicional, meio acadêmico e cultural, na sua propaganda enganosa e perigosíssima. Nazistas são os outros, fascistas são os outros, terroristas são os outros, violentos são os outros. Não importa que liberais e conservadores estejam fazendo críticas pertinentes, apontando contradições, mentiras, farsas, ilegalidades, abusos, erros crassos, os arrogantes e autoritários não permitem nada disso. Glauber Braga disse que Kim Kataguiri é defensor de nazista. E não faz muito tempo, no fim do ano passado, o deputado Washington Quaquá, vice-presidente do PT, xingou o deputado Messias Donato e deu um tapa no colega no plenário da Câmara. E o que fez o Conselho de Ética da Câmara? Nada até agora. Não apenas no caso do Quaquá, em outros também. E talvez não faça nada em relação ao Glauber Braga. E dizem que o problema é a polarização. A polarização nunca foi. O problema é a estupidez, a falta de civilidade, a agressividade, o ódio, a intolerância. Tudo isso que quem está no poder, quase sempre com o apoio da imprensa tradicional, do meio acadêmico, dos artistas seletivamente engajados, só enxerga de um lado. Para socialistas e comunistas, a passada de pano, a proteção, o eufemismo. Para liberais e conservadores, a culpa por tudo, a condenação, a hipérbole. Imaginem como seria a reação se um deputado bolsonarista agisse como o Quaquá, o Glauber. Imaginem. O Brasil parece mesmo todo invertido. Só para acrescentar, antes de passar para o Silvio, que eu acabei de receber aqui uma mensagem de um desses assessores lá em Washington, e ele me disse que os documentos hoje analisados do Twitter Files e os documentos abertos do Alexandre de Moraes na CCJ agora podem seguir para o Comitê de Relações Exteriores do Congresso americano. O Silvio, antes de te ouvir, vou trazer mais uma informação que tem em relação aí com o ministro Alexandre de Moraes. E só para constar aqui, né, Elon Musk parece que também se manifestou na rede social X sobre essa notícia, sobre esse gesto do ministro Alexandre de Moraes de hoje ao Senado. Mas vou trazer mais essa informação aqui. O ministro do Supremo Alexandre de Moraes autorizou o depoimento de executivos da rede social X à Polícia Federal. O pedido feito pela Procuradoria-Geral da República é para que os funcionários expliquem o anúncio do empresário Elon Musk, dono da empresa, de liberar contas suspensas por conta do STF. A PGR quer saber se algum bloqueio determinado judicialmente foi de fato levantado. Em caso afirmativo, o órgão quer saber quem deu a ordem e quais contas foram reativadas. Moraes já havia negado um pedido do X no Brasil para não ser punido caso a plataforma descumpra alguma decisão. Os representantes da empresa alegam que não tem ingerência a respeito das notificações judiciais e que a palavra final cabe às sedes da empresa nos Estados Unidos e também na Irlanda. Paulo, antes, Silvio, me permita só. Se os funcionários do X alegarem, que é direito deles, não, vamos permanecer em silêncio. O ministro ou a Polícia Federal vão entender isso como um direito do acusado ou vão entender isso como uma afronta à democracia brasileira e investigação? Porque isso está no direito. É direito... Eles não estão respondendo a nada, Piotr. Vamos lá. Essa é a questão. Esse, né? É o jogar ponto. Até pro Silvio. Vamos lá, então, Paulo. Trazendo aqui os dois pontos em debate, né? Bom, em relação ao depoimento desses funcionários da plataforma, espero que não aconteça nenhum tipo de coação, espero que os advogados compreendam exatamente os termos do que vai ser colocado, porque outros depoimentos, até hoje, ou eles são sigilosos, ou então há indícios de que foram tomados, foram feitas perguntas que induzem a determinadas
narrativas que sustentam esses inquéritos todos aí. Então, eu gostaria mesmo era que jogasse luz em tudo, que abrissem todos os arquivos, todos os depoimentos e que a verdade aparecesse, como já vem acontecendo e a própria Ana trouxe também informações em relação aos Estados Unidos. Agora, sobre restrições à plataforma, é a capa da Revista Oeste dessa semana, assinada por José Roberto Guzzo. Não queremos o Brasil naquele seleto grupo com Coreia do Norte, com Irã, com Rússia, com Mianmar e com outros países que são países onde existe ditadura. Então, nós não queremos o Brasil neste seleto grupo. Eu queria retomar só um detalhe aqui, Paulo, que a gente não pode tirar da frente. A semana começou com um jantar esquisitíssimo entre o presidente Lula, o advogado-geral da União, Jorge Messias, o ministro da Justiça, Ricardo Lewandowski, que foi transferido do STF para o Poder Executivo, na casa do ministro Gilmar Mendes, com a presença do ministro Alexandre de Moraes, do ministro do STF, Flávio Dino, que foi transferido do Executivo para o STF, e Cristiano Zanin, ex-advogado de Lula, que agora é ministro do STF. E aí o Alexandre de Moraes vai ao Congresso Nacional fazer um trabalho, talvez, que o Alexandre Padilha não pode fazer, como articulador político do consórcio de governo. O Alexandre Padilha não é recebido na Câmara dos Deputados. Aliás, uma informação também que hoje chegou pelas próprias colunas, a nossa própria apuração da reportagem em Brasília informa. O Alexandre Padilha não é sequer recebido pela bancada do PT. A bancada do PT gostaria que o José Guimarães fosse o articulador político, o ministro de Relações Institucionais e não o Padilha. O Padilha é chamado de incompetente pelo Arthur Lira, tampouco é recebido pelo Rodrigo Pacheco. Então, o Alexandre de Moraes, aparentemente, pelas visitas frequentes, resolveu assumir o papel de articulador político do consórcio de governo. Ana, quero te ouvir também. Ontem nós comentamos rapidamente essa decisão do ministro Alexandre de Moraes, então, de autorizar o depoimento dos funcionários do X. E algo que o Piotto também destacou é que quem está inserido no inquérito das milícias digitais é Elon Musk. Não é nenhum executivo da rede social, né? É, e também na decisão que nós mostramos ontem aqui, o Alexandre coloca ali uma informação incorreta, né? Que o Elon Musk, ele é o CEO do X, e não é, né? É a Linda e a Carato, não é o Elon Musk não é o CEO da rede X. Agora, muitos no Brasil, eu sei que às vezes tem tanta coisa errada no Brasil que nós queremos que tudo volte a pelo menos uma certa normalidade que no passado até tínhamos. Dentro de todos os problemas com a nossa política, nós ainda tínhamos uma certa normalidade com o Supremo Tribunal Federal cuidando da Constituição, o Legislativo cuidando das nossas leis, o Executivo também ali executando todos os comandos, né, da nossa nação, e isso foi perdido, muito perdido, principalmente pela caneta draconiana, napoleônica de Alexandre de Moraes, que decidiu ignorar absolutamente a Constituição. E aí quero repetir uma frase que o Silvio disse, que eu até anotei aqui, porque nós precisamos falar essa frase todos os dias. Quem trava o Brasil no Legislativo é Rodrigo Pacheco. E isso tudo, esse caos e hospício jurídico que nós estamos vivendo, é culpa do senhor Rodrigo Pacheco. Pois bem, dito isso, nós ficamos sempre à mercê do que vai acontecer, e agora, e qual é o próximo passo. E num contexto maior, histórico, nós precisamos tentar deixar de lado qualquer imediatismo, né? Agora é o A que vai salvar a gente, agora é o B, agora é o C. Como até nós pensamos que a Lava Jato poderia trazer pilares mais sólidos de respeito à nossa democracia, às nossas leis, mas infelizmente vimos que esses pilares foram implodidos também. Dito isso, Paula, nós não podemos esperar que o Elon Musk vai resolver tudo da noite para o dia. Elon Musk também tem seus pontos estratégicos, as coisas que ele precisa considerar no Brasil. Agora,
O Alexandre de Moraes mordeu uma isca. O Elon Musk não desrespeitou, de acordo com os advogados de Elon Musk no Brasil, o empresário e a Rede X, eles não desrespeitaram as decisões ilegais ou não do Alexandre de Moraes. Mesmo assim, Alexandre de Moraes colocou Elon Musk, a Rede X, em mais um desses inquéritos aí, completamente sem pé nem cabeça, e isso fez com que todos esses documentos chegassem aqui ao Congresso americano. As coisas vão começar a acontecer de uma forma, pode ser até um pouco mais lenta, mas lembrem-se que logo que os Twitter Files saíram, naquela semana, todos nós aqui falamos. Até melhorar, pode ser que piore um pouco. E a ida do Alexandre de Moraes hoje ao Congresso mostra isso, que ele está inseguro. Porque agora, os documentos aqui nas mãos dos congressistas americanos, isso sai completamente do controle que Alexandre de Moraes sempre teve no Brasil, controle constitucional ou inconstitucional. Então, agora o que nós podemos fazer é aguardar, até porque nesse depoimento dos executivos da Rede X no Brasil, ali também está uma das preocupações de Elon Musk, para que esses funcionários eles não sejam coagidos, eles não sejam colocados contra a parede, até presos, né? Porque temos Felipe Martins, que está preso até hoje, depois de provar a sua inocência. O Elon Musk sabe também dessas prisões, sabe da juíza Ludmila Lins, por exemplo, exilada aqui nos Estados Unidos. Então, eu acho que Elon Musk não esqueceu, né, o que está acontecendo. E, de novo, esses documentos todos de Alexandre de Moraes nas mãos dos congressistas americanos, Alexandre de Moraes não tem o menor controle sobre isso. Augusto. Bom, pessoal, é isso aí, né? Quando a gente acha que o assunto tá acabando, todo mundo tá com medo aí, achando que não vai dar nada, surgem alguns resquícios ali, né, cara? Pessoal, sinceramente, será uma derrota gigantesca pro povo brasileiro se o Elon Musk realmente desistir de mostrar, desistir de fazer o que ele disse que faria, né? Será? Eu ainda. Eu só acredito vendo, tá, gente? Vendo. Vendo, não gosto de planejar futuro, não gosto de nada dessa coisa que envolve. Ah, vai acontecer, contar com o ovo antes da galinha botar, né? Não gosto desse tipo de coisa. Eu gosto de ver ali, ver, palpar. Não que eu não tenha fé. Fé é incrível, mas esse tipo de situação aí, sinceramente, eu tenho que estar vendo, né? Eu tenho que estar vendo, eu tenho que ver acontecer, eu tenho que ver as provas em mãos, eu tenho que ver. Aí eu acredito, mas enquanto não acontece, eu tô vacinado com esse tipo de coisa, né? Tomara mesmo que essas provas sejam reveladas. Sentimos, dá pra gente sentir o medo deles, a articulação. Gente, vocês viram muita articulação antes ali do 8 de janeiro? Não viram? A articulação deles era para bolar o plano, para que tudo acontecesse. Ó, vocês vão descer de rapel ali, quebra tudo e vaza. E a gente de pulseirinha, né? Não dá para afirmar quem que estava por trás disso, mas alguém fez alguma coisa ali. Alguém financiou alguma coisa, alguém pagou alguma coisa. Teve gente falando: Ó, já quebrei aqui, manda o Pix. Teve isso. Então, o que teve foi essa articulação ali por trás: Ó, faz isso, você faz aquilo, você faz isso, você faz aquilo. E no momento certo, vocês vazam e deixam o povo lá. Porque com os verdinhos nós já estamos combinado. Então, não tinha preocupação nenhuma deles, não tinha articulação, não tinha aquela correria, aquele medo, porque já sabiam que não ia ter o golpe, né? Que eles tanto falam aí, esse golpe. O golpe, o golpe, o golpe. Não teve isso, né? Eles sabiam que não ia ter, então por isso ficaram tranquilos. Agora, aparecendo de surpresa no Senado, se reunindo, marcando reunião, tentando
fazer algum tipo de articulação? Será que é algum tipo de ameaça? Eu não sei. Porque não podia mandar um áudio ou fazer uma ligação, porque essa ligação poderia ser gravada. Será que é isso? É, meus amigos, tem coisa acontecendo aí que a gente está muito por fora e o medo deles está grande. Mandar funcionários dar depoimento? É sério isso? O que, que funcionário tem a ver com o dono da empresa? Isso aí é coisa de... Vocês sabem o nome, né? Vocês sabem o nome. Tem sentido. Não faz sentido eu ser funcionário de uma empresa. Meu patrão comete um crime e eu que vou dar depoimento no lugar dele, sendo que eu estou trabalhando na empresa. Pera aí. Por que eu? Por que não ele? Ou um responsável, ou sei lá, o diretor, no mínimo, não é? No pior cenário, o diretor dá um depoimento e pronto, acabou, né? Se ele quiser também, né? Porque ele teria, eu acho, que o direito de permanecer calado. Vamos ler algumas notícias aqui do Terra Brasil Notícia. Vamos ver o que tem aqui, né? Jornalista Daniele Lima é chamada atenção ao vivo na Globo News pelo ex-deputado Fernando Gabeira. Abre aspas, você está querendo passar que o juiz está sendo julgado por ter negado liberdade de Lula? Fecha aspas. É, pessoal, não dá para esperar algo melhor dessa turma aqui, né? Não dá. Essa turma aqui é a turma de que quando apareceu a propaganda lá, a propaganda na matéria, né? Falando que no governo Lula, o ano passado, teve um rombo de mais de 200 bilhões, o cara mandou chamar um intervalo e falou que a notícia era falsa. Pera aí, isso é fake news. Fake news, pera aí, essa notícia é falsa. Vamos para o intervalo e acabou que não chamou intervalo. E ficou lá a notícia e ele ficou ficou gaguejando, sem saber o que falar, porque não é mais jornalismo, né? É um braço político. A realidade hoje é essa, são um braço político. Sede do INCRA é invadida pelo MST e tensão com o governo Lula se eleva. Ei, lasqueira, hein? Cadê a polícia? Cadê alguém para pegar esse povo aí no... Coitado também, né? Esse pessoal, eles é usado como massa de manobra sem entender, sem saber, né? Eles nunca vão ter terra. Enquanto eles existirem, não tem terra, porque se dá a terra, eles param de existir. É por isso que ele quer que não pare de existir o pobre. Se parar de existir o pobre, ele vai parar de existir. Então, gente, não caia no conto, tá? Ele não vai tirar vocês da pobreza petralhada. Estados Unidos volta a bloquear comércio de petróleo da Venezuela com sanção ao país. Infelizmente, os Estados Unidos está corretíssimo, né? Lira articula sessão na Câmara com jornalistas que fizeram denúncias sobre, abre aspas, Twitter files e as decisões do STF e TSE. Confusão, audiência sobre privatização da Sabesp termina em tumulto e detenção de militante. Bom, pessoal, vamos ficando por aqui. Deixa o seu like, se ainda não é inscrito, dá essa moral, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Valeu!